tirar um diazinho de lazer hoje, galerinha. É isso aí. Celta malandrinho tirando um dia de lazer, hein? Vamos lá, domingão, pós-evento. Vocês já viram o vídeo do evento aí do Arraial, beleza? Esse vídeo vai ser postado posterior, né, claro. Domingão aí, mais tarde evento, e hoje só de boa. Beleza? A galera, o malandrinho tá ali ligado baixinho. Meu cunhado, tia, e aí vai. Olha lá, ó. Aí a esposa. Olha a cunhada folgada. A esposa. Ei! Não, filho. Aqui. Aí, dança, dança, tio. Dança, dança. Fale com sucesso. Olha lá, tia, olha, imita a tia. Olha a tia, olha a tia, dançando. Não pode faltar, né? Aquela geleirazinha fechada de gelo. Que não tá nem fechando. Olha a apoiada aí. Combinação que dá certo, ó. Aí dá certo. Aí o malandrinho. Bateria descarregada não, galera, ó. Bateria tá de boa, é por causa da perca do fio, viu? Tocando baixinho, ambiente. Baixinho hoje, mais tarde tem forró, viu? Aluguel. Ó o Gael. Tá assim, ó. Cadê a gela? Tá tomando uma rama? Ó, só as ideias. Final de tarde, depois de ter tomado um monte. Ó as ideias. Ó o som do malandrinho. É parando pra ir embora já, ó. Uma brincadeirazinha saudável aqui entre o pessoal. É muita ideia, né, meu? O que a cerveja não faz, galerinha? Vamos finalizando por aqui hoje. Domingão aí, finalizado. Dia de lazer aí. Mais tarde, já já. Próximo vídeo. Vou ver se ainda sai mais o evento de hoje, mais o aluguel de hoje. Beleza? Vamos indo. Falou e até o próximo vídeo.